património mundial. Será necessário fazerem 5 contactos por parte dos participantes do continente e um contacto das regiões autónomas ou de qualquer outro país que queira participar nesta ativação. Portanto, terão que confirmar 5 contactos os colegas do continente, um contacto para as restantes regiões. Vamos dar início então para a atribuição de primeiro contacto número progressivo. Vamos lá ver se está por aí algum colega para primeiro contacto. Para a Estação Venteira, está por aqui. Vamos lá ver a Estação Venteira. Ok, amigo Vítor, Estação Venteira pela Amadora, ok? Para o amigo será então o contacto número 1, QTR das 21 horas e o Mike. Confirma. Para 21 horas e o Mike. Sintra Património Mundial. Espero que saia aí uma boa atividade. Uma boa noite para todos. Ok, amigo Vítor, muito obrigado. Ok, vamos ver se está por aí mais alguém no primeiro contacto. Ok, foi escutada por aí duas estações, chegou por aqui. Estação Transistor, operador é Pedro, pela aterrugem. Contacto será o contacto número 2, QTR, 21 horas e o Mike. Confirma. Ok, Estação Transistor confirmado. Francisco é Centro de Património Mundial. Cumprimento C3 e boa continuação. Ok, muito obrigado. Boa continuação também. Vamos lá ver, estava por aí outra estação para primeiro contacto. Estação Patilhas. Estação Patilhas, é correto? Estação Pastilhas. Aqui é a Real Luís, aqui para o Alcochete. Ok, Estação Pastilhas, que é a Real Luís, por Alcochete. Ok, será o contacto número 3, que é para o meu amigo, 21 horas e 2 mics. Confirma. Ok, ok, 21 e 2 e número 3. Muito obrigado. Vamos ver se está mais alguém para primeiro contacto. Jaguar Lisboa, boa noite. Boa noite, amigos. É, Estação Jaguar por Lisboa, ok? Para o meu amigo será o contacto número 4, QTR 21 horas e 2 mics. Confirma, amigos. É. Confirmo, sim, senhor. Contacto número 4, 21 e 2, Sintra Património Mundial. É, sim, senhor. É só para o meu amigo ou também faz aí pelo RCD? Você também já pelo RCD. Então será o número, número 5, operador de serviço por Lisboa. Ok, QTR poderá ser o mesmo. 21 horas e 2 mics. Sim, senhor. Contacto número 5, operador de serviço, Rádio Flores de Inossauros, 21 horas 02, Sintra Património Mundial. Até já, bom trabalho. É, obrigado, Mijé. Vamos lá ver, está por aí mais alguma estação para primeiro contacto? É, ok, foi escutada. Estação Gaivota, por Orém, depois vou adiantar o que é real operador, ok? Para o meu amigo será o contacto número 6. QTR 21 horas e 3 mics, confirma? Está confirmado, contacto 6, Estação Gaivota, operador Paulo Fernandes, por Orém, 21 horas e 3 mics, ok? Muito obrigado. Ok, uma vez está por aí mais alguma estação para o primeiro contacto. Contacto, eu creio que estava por aí um colega que chegava por aqui muito baixinho, temos algum QRM, ok? Vamos lá ver se conseguimos tirar cópia do colega que estava por aí a solicitar. Ok, Estação Texas, também por Orem, creio eu, será o contacto número 7, ok? Para a Estação Texas por Orem, contacto número 7, QTR 21 horas e 5 mics. Depois adianto
com o seu QR ao provador, por gentileza. Ok, amigo, o Rui Fernandes, sim senhora. Copiado a 100%, ok? Portanto, contacto 7, estação Texas, ao provador Rui Fernandes por além, 21 ganha 5 mais, ok? Muito obrigado. Há mais alguma estação para primeiro contacto? Ok, parece-me que não está por aí mais ninguém para primeiro contacto. Quero lembrar a quem nos escuta que este primeiro período vai até às 0 horas, ok? E depois retomaremos amanhã a partir das 9 horas da manhã, onde faremos então o segundo contacto, que será ininterrupto até às 24 horas, só com intervalo para vitamínico de almoço e vitamínico de jantar, que será interrompido entre as 13 e as 14, e depois entre as 20 e as 21 horas. Vamos ver se está por aí mais alguém, então, para primeiro contacto. Parece-me estar por aí um colega da Figueira da Foz. Vamos lá ver que é o colega da Figueira da Foz que está por aí. Ok, sei que está por aí o colega da Figueira da Foz, mas estamos com alguma dificuldade em conseguir copiar por aí o colega. Vamos lá ver. Vamos ver se ainda faz mais uma tentativa. É, creio que é o Falcão da Serra. É correto, Falcão da Serra? Ok, é o Falcão da Serra. Será o contacto número 8, ok? Para o Falcão da Serra, pela Figueira da Foz. Será o contacto número 8, aí para o provador Jorge, creio eu. Será 21 horas e 8 mics. Confirma, amigo Jorge. Contacto 8, Falcão da Serra, pela Figueira da Foz, ao provador Jorge, 2108, ok? Muito obrigado. Vamos ver quem está por aí para o primeiro contacto. Estação Sorraia, operador creio que é Carvalho, pelo curso, creio eu, ok? Para o meu amigo será o contacto número 9, QTR das 21 horas e 9 mics. 21 horas e? 09 mics, confirma? 2 horas. Ok, amigo Carvalho, hoje é só um período, ok? Para primeiro contacto e atribuição de progressivo das 21 até às 24 horas, ok? E depois recomeçamos a atividade amanhã a partir das 9 horas da manhã, com períodos de hora em hora, ok, amigo Carvalho? Vamos lá ver se foi QSL. Então,